Let's go. 10:40, and we have here Jamile, Lucas, Abia, welcome, be welcome, Aline, Lucas, Davi, Annie, oi. Where Annie with two N's, and where is Ellie? And where is Ellie? Ellie will join us today? Ah, ele tá tentando entrar, mandei o link para ela. Okay, thank you. So, let's get started. Are you all right? Jamile, Lucas, Davi, Aline, Anne, Abia, todos bem? Como estão? I'm fine. And about the camera, it's okay today? No. Why? Not even a little bit. Paulo Ito, be welcome. Not even a little bit of camera. No. In our agreement. Okay, Jamile, Corinthians, again forever. Corinthians forever. Paulo Ito, Davi Ângelo, upside down again today. De cabeça para baixo hoje novamente, não. Abia. And so we have Ellie. She made it and join us. Lucas, ela conseguiu e se juntou a nós. Lucas, Davi, Anne, Aline, Ellie, Abia. Let's go. Let's get started by homework from last class. What was the homework for today? What is the homework for today? W54. W54. Exercise. Three. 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 Eu já tinha feito toda a página. W54, exercise 3, okay? So, let's get started reading the text, okay? The Mystery of the Mary Celeste. Vocês conseguem ver o meu cursor mexendo sobre a tela, não? Yes. Okay. So let's get started with the mystery of Mary Celeste. Jamile, can you may you start reading the text, please? Okay. The Mystery of Mary Celeste. Everyone have the book? Has the book? Yes. So, let's get it started. On December 4,
Sending to in the entrance ocean. The weather was good. A ship named the Dei Gracia was near the island. The men on the ship were relaxed. Great, great. Now, Paulo Heitor, please continue. Where in the point have that Gemily stop? At the point that Gemily stop. There were no problems. There were no problems. Then in the men of the ship, it was about 10 kilometers away. As the interaction came closer, the men fell the ship named Mary Celeste. They went not to the Mary Celeste, but they didn't go. Great, thank you. Davi Angelo, please continue after Paulo. Where were the people? The men on Dei Gracia waited and watered the Mary Celeste for 2 hours. Then they went on to the Mary Celeste. They didn't find any people or any big problems with the ship. Great, great. Next one, Lucas. Lucas, please. Que parte está mesmo? They didn't find any people or any big problems with the ship. Continue in on the ship. Here. On the ship, a few. Few things were missing, but they didn't see anything strange. What happening on the Mary Celeste? Great. Ellie is with us. Ellie. Okay. Último parágrafo. Last phrase. No one knows. The answer is a mystery. Okay. I'm sorry. Starting again with Vieira Damasceno. Who is Vieira Damasceno? Sou eu, professor. É o Yuri. Opa, Yuri. Tudo very certo? Nice. Tudo certo. Very, very good. Aline can start again the text. The mystery of the Mary Celeste. Entendi, professor. Pode começar o texto novamente. Você pode iniciar o texto novamente. On December, the mystery of Mary Celeste. On December, can you read for us? Yes. Start to read again. Okay. On December, 1872, in the Atlantic Ocean, the weather was a good. A ship named the Dei Gracia was near the Azores Island. The men on the ship were relaxed. Great. Very good. Annie, can read for us? There were no problems. Okay. Then in the afternoon, yes? There were no problems. Start with there were no problems. The
Depois do parágrafo. Here, in this then point. In the afternoon. Okay. Then in the afternoon, the man saw another sheet. Ship. Sorry. Don't worry. It was about the kilometers away. Way. As the day reached, came close, the man saw the ship's name, Mary Celeste. Great. Now, Abia, can you read for us at this point? They went next to the Mary Celeste. At this point here. Abia? Hello. Hello. Can you read for us? Good morning. Can you read for us? They went. Pode ler pra gente a partir daqui? At this point? Estão riscando a tela. Eu não coloco bloqueios, aí sempre chega um riscador na tela, né? Quem riscou, é só apertar o botãozinho de voltar aí. Tem uns... Mas a Aline pode... A Aline, não. A Abia pode começar a ler. Hoje estamos... recheados de bastante gente. Ok. They went... At this point. É nesse ponto aqui, né? They went next... Pode começar por aqui. Abia? Está nos ouvindo? Está no mudo. Ok. Vamos tentar o Clayton. Let's try Clayton. Clayton, pode começar. Can you read starting at this point? They went... Clayton. Ok. Clayton também está só... Não está de corpo presente, né, Clayton? Está só a alma. Opa, falou. Opa. Fui buscar o livro. Ah, legal. Você pode ler também usando a tela. They went. Can you start here? Vocês conseguem ver meu mouse, né? Então, você é da W, né? Você mandou fazer? Yes. Mas só abre aqui pra mim. Aí, você tá respondendo a parte de qual aqui? O pedido é, comece a ler pra gente a partir daqui. They went. Deixa eu ver. É a 3, né? A questão 3. Quem tá lendo? É a Abia, é? Porque eu não sei quem está falando aí no... Eu não sei quem... É a Abia? Abia, porque seu áudio está muito baixo. Então, eu sei que você leu um pouco agora, mas não sei se você está nos ouvindo. Então, pode continuar a ler. Ou será que está chegando atrasada a mensagem para você? Então, vamos continuar. Eu vou ler, tá? E vocês me acompanham, ok? I'll read and you repeat, ok? Davi Ângelo, cool. So repeat with me, ok? Abia, Jamile, Davi, Paulo, ok? Aline, Anne, Clayton. I like to. You repeat with me, okay? Let me try to erase that disable annotation for others. Achei a opção aqui para desabilitar a anotação para outros. Deixa eu ver como é que eu faço para apagar, né? A esse risco na tela.
Share meeting. Share sound. É, eu não sei onde, está a opção de apagar. Ah, tá. Porque tem que clicar em annotate. Aí aparece o menu erase. Aí sim. Ok. Consegui. Let's go. So, let's get started, okay? Repeat with me. The mystery. Mystery of the of the Mary Celeste. Mary Celeste. A little faster, okay? Um pouco mais rápido, tá, gente? On December 4th. On December 4th. 1872. In the Atlantic Ocean. In the Atlantic Ocean. Remember, the Atlantic Ocean. The Atlantic Ocean, okay? The weather was good. was near the Azores Islands. Okay, we don't pronounce at the Iceland. We hide this S. A gente esconde esse S. A gente engole esse S. Então é islands, okay? Islands. Okay. Islands. The man on the ship relax. There were no problems. Abia e Isabelle ainda estão no mudo até agora. Paulo também está no mudo. Eu estou falando. Ah, né? Ah, tá ok. In the afternoon, the man Saw another ship. It was about 10 kilometers away. Ten kilometers away. As the day Gracia came closer. Aí eu vou dar uma pausa aqui para explicar bem o as, tá? O as aqui, essa preposição as deve ser pronunciada obrigatoriamente dessa forma, tá, gente? As, como se fosse um z, como se fosse um z no final, as. Tá? As. Porque se você fala como se as. Fosse um s, você vai estar mudando totalmente a palavra. Oh, quem riu aí já sabe, né? Qual é a palavra que fala quando se pronuncia com S. Pois é. Então, a gente deve pronunciar sempre as. Não importa as. Onde essa palavra apareça, em que ordem ela apareça, se é no início de uma frase, se é no final, se é no meio. É, a pronúncia é as. Ok? Yes. Ok? As. Ok. Tá.
Então, as the day Gracia came closer. As the day Gracia came closer. The man saw. The ship's name. Alguém lembra para que serve esse apóstrofe S aqui? Um pouquinho de gramática. Oi, pode repetir? Can you repeat? Tipo, nome do possessivo. Nesse caso, é um sinal de possessão. Então, não é, não é uma contração do verbo esse, tá? Na maioria das vezes, quem respondeu aí que seria uma contração do verbo esse, do verbo to be, né? Esse, estaria certo na maioria das vezes. Mas nesse caso, nesse contexto, ship's name é uma representação de possessividade, ou seja, que o nome do navio, ship's name, o nome é do navio. Então, por isso que o apóstrofe S vem junto da palavra ship, que é navio. Então, the ship's name quer dizer que o nome é do navio. Então, the man saw the ship's name. Again, please. Repeat. The man saw the ship's name. Mary Celeste. Mary Celeste. They went next. To the Mary Celeste. But they didn't go onto the ship. Okay. The Mary Celeste. Looked strange. They didn't see any people on the ship. Where were the people? The Mary Celeste waited for two hours. Then they went. Quem pode me responder? What is went? O verbo passado. É o passado de? É o passado de? De go. De go. Ou seja, foi, né? Go é vai. Went é foi. Então, then they went. Quando eles foram. Então eles foram onto the Mary Celeste. Repeat with me. Onto the Mary Celeste. Toma um café, Clayton. Take a coffee. they didn't find any people on the ship. E aí vamos lembrar do things. Bora cuspir a tela um pouco, não tem problema, depois limpa. Things. Isso vale para things, para pensamentos, né? Isso vale para Obrigado. Para
para pensar, né? Thinks. E para thoughts, que é pensamentos, né? Então, TH. Ok? Bota, okay. Prende a linguinha entre os dentes e força o ar. Força o ar pra, de dentro para fora. Então, they identified any people or any big problems with the ship. On the ship, a few things were missing. Were missing. But they didn't see. Anything strange. What happened on the Mary Celeste? What happened on the Mary Celeste? No one knows the answer. No one knows the answer. It's a mystery. Okay. Now you, all of you, will write, okay, in private, vão escrever no privado sobre o que, na sua concepção, o que vocês entenderam, sobre o que está falando o texto, tá? Pode ser de preferência em inglês, tá? Mas pode ser em português, ok? Escreva no privado para mim, enquanto a gente vai continuando a aula, tá bom? Eu não vou parar a aula para vocês escreverem, vocês vão escrevendo no privado e a gente vai continuando a aula. O exercício 3, né? Foi o exercício 3 da W54 para o Para Casa. Então, answer the questions, write short answers. Did the men of the day gracious see the name Mary Celeste when they were 10 kilometers away? No, they didn't. Ok? Eles não conseguiram ver o nome quando o navio estava aí a 10 quilômetros de distância. Did the men of the day gracia go nearer the older ship? O que é que vocês acham? Vamos ter um intervalo em 10 minutos. Did the men of the day gracia go nearer the older ship? Yes, they did. Yes, they did. Great. Did the day gracia crash into the Mary Celeste? No, it didn't. Ok. Agora, uma outra pessoa, além do Paulo. Did the men of the day gracia see any people of the Mary Celeste? On the Mary Celeste, sorry. No, they didn't. Great. Aline, did the Mary Celeste sink? Yes, they did. No. Mary Celeste, it was okay. Here we can see the man saw another, what kilometers? Came closer, they went here. They didn't find any people or any big problems with the ship. On the ship, a few things were missing. So, we can conclude, nós podemos concluir, que o Mary Celeste estava ok. Ele não tinha naufragado, né? Ele não estava naufragado. Ele estava normal, estava navegando sem ninguém, né, à deriva, mas estava normal. Ok? Estão escrevendo aí para mim. Acho que não recebi duas respostas. Uma da Jamile, uma do Paulo. Resposta da Jamile. It is a text that tells about the mystery of Mary Celeste. A ship found abandoned without people. Ok. A ghost ship.
okay? A ghost ship. Very good, Jamili. Let's practice some irregular verbs. Remember, go, went, okay? Let's practice another irregular verbs, okay? We have 7 minutes more before the hour break, okay? So, babysit. Babysit is baby? Sat. B is? Was or? War. Become is? Became. Okay. So, let me choose. Davi, escolhe um. Eu vou pedir para que cada um de vocês escolha um verbo e fale as duas formas, tá? A forma básica e a forma no passado. Davi, do que está na tela, tá bom? Hit. Espertinho. Ellie. L. Fan. Sorry? Qual foi o verbo? Fan. Found. Encontrar. Find. Found. Find. Aline. Mm-hmm. Choose a verb, please. Made. Okay. Jamile. Meet, met. Great. Paulo. Read. Já tinha escolhido aí, né? Lucas. Eu ia falar o meet, eu ia falar o meet. Lucas, Rodriguez. Drove. Great, very good. Drove. Any? Anne, are you there? Drink. Great. Clayton, please. Break, broke. Okay. English. Break, broke. Great, very good. Isabelle não está mais conosco, né? Ela esteve aqui, mas não está mais. Alguém chama ela de volta aí, se puder. Tá? É importante ela estar conosco. A gente gosta, fala que a gente gosta dela. Que ela queria entrar de madrugada, mas a aula é agora. Deixa eu ver aqui, então. Vamos fazer juntos? Vamos fazer o intervalo, né? E aí a gente retorna às 11h20, tá bom? 11h20, a gente retorna. Ok. Bye-bye. Sorry, 3 minutes late. Lucas, Jamile, Paulo Heitor, or back, and the other ones.
Paulo, Jamile, Lucas. Well, so Paulo, Jamile, and Lucas. About the exercise number two on W53. Okay. Did you already done this exercise number two, put the words in order to make negative sentence for you? Vocês fizeram isso aqui? Já tem feito? Sim, a gente fez na aula passada. A gente fez juntos na aula passada isso aqui? Sim, eu... Oi. Sorry. Really? That one, number two? We made number one. Yeah, someone that we correct. We correct number three, okay? And we made number one and number two. A gente fez a um e a dois, porque a três tinha sido para casa. Ok, correto. Uhum. Isso. E a um, a dois a gente fez então, né? Então vamos lá. É. Please, so here, number three was the actual homework. Esse Davi é uma graça. So, Clayton, you're welcome. Number four, okay? Number four, answer the questions and write complete sentences. Send to me. Okay, Lucas, Jamile, Clayton, and Paulo. Okay, send to me. Where did the Gracia find the Mary Celeste? Where? Where did? Or just answer me. Just to answer me. Apenas me respondam para que a gente consiga avançar mais rápido. Where did the Gracia? Did they, Gracia, find the Mary Celeste? They Where? Did find the Mary Celeste in Azores Island. Near the Azores Island. Great? Yes. Great. Very good. Very good. What did the man on the day, Gracia, do? What they do? Okay. When they went next to Mary Celeste? They did see, but they didn't onto the ship. Okay, great. How long did the man wait? So, apenas repetindo, né, o que já foi respondido, where did the Gracia, did they find the Mary Celeste? Did they, Gracia, find Mary Celeste near the Azores Island? And what did the man on the day, Gracia, do when they went next to the Mary Celeste? Então, o que eles fizeram quando eles estavam próximos, né? Quando eles se aproximaram do Mary Celeste. They went next to the Mary Celeste, but they didn't go onto the ship. Okay. And how long, quanto tempo, né, por quanto tempo, etc. Did the men wait, né, wait, esperaram, before they went onto the Mary Celeste? Acho que eu me entendi errado. The man on the day, Gracia, waited and watched the Mary Celeste for two hours. How long did the man wait before they went onto the Mary Celeste for 2 hours? Okay. Did the man see anything strange on the Mary Celeste?
Were there some ghosts? Havia alguns fantasmas, algum bicho papão lá dentro, alguma coisa? No, they didn't. They didn't find any people or any big problems with the ship. On the ship, a few things were missing only, but they didn't see anything strange. Ok? Então, não havia nada de estranho, não tinha ninguém, algumas coisas estavam faltando, mas não havia nada de errado com o navio, tá? Não havia grandes problemas no navio. Provavelmente, somente aqueles danos causados pela maresia, pela, né? Talvez pelo fato de não ter ninguém cuidando. Então, foi isso que aconteceu com Mary Celeste. Ok? Bem, a gente falou sobre um pouco, né? O primeiro aqui já foi feito? Vocês já fizeram? The first one here? Não. Não? Então mandem para mim, enquanto eu abro aqui a música, mandem para mim no privado qual é a opção que vocês escolhem, tá? Lembrem-se, coloca o número e a opção. Number one, didn't feel. Number two, na-na-na. Ok? Aí escrevam. Aí lembrem-se, para ficar na mesma mensagem, para não ficar muitas mensagens, vocês podem segurar o shift e dar enter para o cursor para passar para a linha de baixo e vocês continuarem escrevendo a resposta de vocês, tá bom? Aí quando vocês terminarem, vocês só dão um enter simples para poder a mensagem sair. Eu vou só abrir a música aqui para a gente. Fazer o quê, professor? Responder para mim no privado. Colocando um, didn't feel, né? Dois, sim. Aí a resposta que você achar que tá correta, tá bom? Ah, beleza, beleza. De um a cinco, tá. Pra ficar na mesma mensagem, a dica é aquela de sempre, né? Aperta shift, dá enter quando você acabar a primeira resposta, shift, enter, pra quando terminar de escrever a segunda, a terceira, a quarta e a quinta. Quando você terminar a quinta, você só dá um enter simples, que aí vem tudo na mesma mensagem. Tá bom? Mas isso é no computador, né? É, no celular também. Ah, e no celular é mais tranquilo, né? É, no celular é mais tranquilo. Dá pra fazer uma mensagem. Câmbio. Over. So, let's go. Tá bom. Já enviei aqui pro senhor. Lucas, very fast in Lucas. Didn't feel. Legal. Boa, Lucas. Paulo Heitor respondeu sobre o que era o texto, né? About a strange ship. It didn't have a people. Ok. It was a ghost ship. Era um navio fantasma. YouTube, please. Vocês continuam vendo a tela do meu do livro, né? Correto? Pessoal, are you there? Sim. Vocês continuam vendo a tela só do meu livro, né? Do livro, não é isso? Uhum. Ok. Posso tirar o livro da tela? Colocar a musiquinha? Todos estão com o texto aí, né? Com a,
para poder responder, né? Posso? Vou tirar, tá? Tô entendendo que vocês estão com texto aí. Até agora, eu tive apenas a resposta da... Ah, já tem, além do Lucas, tem o Davi, o Paulo e a Jamile. Davi, Paulo e Jamile. Então, já está na hora de corrigir. Cleiton, Davi, Paulo, Jamile e Lucas, né? Tá faltando só o Cleiton. Olha aí. Eu já perguntei isso aqui, mas eu vou perguntar de novo. Quem tem criança, quem tem irmão ou irmã, quem tem irmã, na verdade, ou prima, na idade aí de até entre 5 e 8 anos? Eu. Que gostaria de dar um presente, assim, uma bicicletinha, por exemplo. Ai, queria. Quero fazer um sorteio da bicicletinha aqui, que tá super de boa ainda. A bicicleta tá muito boa. Eu vou pedir só para dar um grau nela, tipo lubrificar, encher o pneu e tal. Doar para a gente sortear aqui nas duas turmas, né? Claro, para todo mundo ter chance. Depois vocês me cobrem, por favor. Pode cobrar no grupo. Me lembro de cobrar no grupo, porque eu sempre me esqueço de mandar para a bicicletaria para dar uma geral nela, uma revisão. Vamos lá. Cleiton respondeu 3. Respondeu 3, né, Cleiton? Então, vamos lá. Vamos lá. Primeira, né? Página W54, primeira. The man on the day gratia didn't feel scared on that day. Ok. The man on the day gratia qual é a resposta nesse caso? Ó, eu tive opiniões do sol, do didn't see. Sol again, sol. A maioria foi sol, né? Então, the man on the day gratia saw another ship. Ok, porque tem que responder de acordo também com o texto, né? O texto diz que eles viram um navio. Então, the man on the day gratia. E como é a sua resposta baseada no texto vai ser afirmativa, então não se aplica o didn't see. Se aplicaria se no texto dissesse que eles não viram, né? Aí, no caso aqui, é uma questão de juntar as duas coisas. A interpretação do texto, que está valendo para esse exercício, e a forma afirmativa, que aí o verbo fica saw, né? Então, at first, the man didn't go. Ok. Didn't go. On to the Mary Celeste. Ok? Em primeiro lugar, no início, né? De início, eles não entraram. They watched the Mary Celeste. Eles, aqui diz no texto, né? Que eles waited and watched. Eles esperaram e assistiram o Mary Celeste por 2 horas. Né? Então, they watched the Mary Celeste. Ok? They found or they didn't find any people on the matter. O texto diz que eles não encontraram ninguém. Então, se eles tivessem encontrado alguém, a resposta seria they found, né, que está correto. As duas, o ponto é, né, as duas formas estão corretas. O que tem que se responder é pensando no texto. Então, they found and they didn't find. Está correto. Então, o ponto é que o texto fala
né, que eles não encontraram. Né, Cleiton? Beleza. Então, vamos lá. Vamos a... vamos à musiquinha. A gente, eu vou começar do início a música, tá? Parando, que é para poder não ter bloqueio do YouTube depois, né? Para poder postar o vídeo, tá? Algum de vocês entrou lá no... Algum de vocês entrou no YouTube depois de alguns dias? Eu vi o vídeo. Eu vi o vídeo. Você chegou a olhar a aula? Legal. Sim, sim. Bacana. Isso é bom. Vamos lá. Que música perfeita. Loving can hurt. Loving can hurt sometimes. Atenção à pronúncia do Ed Sheeran, tá? But it's the only thing that I know. Alguém sabe o que ele disse aí no início? Alguém arrisca? Amor pode machucar? Amor pode doer às vezes. Ok, tá correto. As duas formas. Mas... Continuando na música, né? But... O que seria? Mas é o quê? Essa segunda frase? Mas isso... É. Apenas coisas... Que eu sei. Ok. Mas ele é, ou é, né? Você pode abreviar. No português a gente abrevia tudo, né? Então, assim, mas ele é a única coisa que eu conheço, ou que eu sei. Eu acho que é mais apropriado eu conheço, né? Então, nesse caso aqui, aí olhando para o contexto, but it's the only thing that I know. Mas é a única coisa que eu conheço. When it gets hard, you know it can get hard sometimes. It is the only thing that makes us feel alive. E aí, quem arrisca a primeira frase? Quando fica difícil, você sabe que às vezes pode ficar difícil. Ok. E aí a última? É a única coisa que faz sentir vivo. Ok, ao pé da letra seria isso. Tem gente que traduz que é a única coisa que nos mantém vivos, mas está correto. It is the only thing that makes us feel alive. É a única coisa que nos faz nos sentir vivos, né? Hey. We keep this love in photograph. We made these memories for ourselves, where our eyes are never closed. E aí? Nós mantemos esse amor em uma fotografia. Ok. Nós fizemos. Aí lembra do made, do make? We make, we made. Quem foi que leu esse? Foi o Cleiton, né? Cleiton, lá na hora dos verbos irregulares. É, we make, we made. Então, nós não, fazemos... Não, foi isso não. Não foi? Foi make, made foi... você, né, Aline? Foi ela. Ah, tá legal. É, we made these memories for ourselves. O que seria, Cleiton, essa frase pra você? Pode chutar. Qual? A segunda frase. Segunda frase. We made these memories. Volta um pouco, professor, tá muito apagadinho. Apagadinho, né? É verdade. É. Legal. É. Essa aqui, ó. Assim, we made. Rapaz. Ah, só até falou na última aula, né? Eu só lembrei. Nós. É que é nós, né? Lá no William. E isso aqui tá no passado, tá no presente ou tá no futuro? Esse aí tá no... Aline falou, né? Ela falou o verbo no presente e o verbo no passado. Esse aqui tá no passado ou no presente? Esse aí tá no... Acho que é no presente. Passado. Tá no passado, past. É um verbo irregular
Então, make vira made. Então, nós fizemos, ou construímos, ou preparamos, enfim. Mantemos. These, estas, né? É o esta no plural, né? Tá no plural. These, estas, memórias para ourselves. Ourselves, nós mesmos, né? Então, nós fizemos essas memórias para nós mesmos. Quem arrisca aqui na terceira frase? Onde nossos olhos nunca estão fechados. Nunca onde, estão fechando. Onde os nossos olhos nunca fecham ou nunca estão fechando, né? Onde os nossos olhos nunca estarão fechados. Mas dá pra música, dá pra contextualizar de qualquer forma, né? Time's forever frozen still. Essa frase aqui eu falei pra vocês na aula passada, ela é interessante, né? Primeira, quem arrisca a primeira? Coração nunca vão quebrar. Corações nunca estão quebrados, né? Nossos corações nunca estiveram. Nunca. Corações nunca estiveram partidos. E aqui sim, né? Times forever, o apóstrofe S. O times forever, o apóstrofe S, não é sinal de possessão, né? Porque o forever não é um substantivo, né? Ele é um advérbio de tempo, né? Digamos assim. Então, para sempre. Então, automaticamente a gente entende que isso aqui sim é uma contração do verbo to be, né? And time, em vez de ter escrito time is forever, ele escreveu times. E aí, o que significa essa expressão frozen still? O still, na verdade, né? O que que o still indica no final de uma frase? Ainda. Permanecer. Ao pé da letra, ele é ainda, né? Então, assim, in times forever frozen still. E o tempo para sempre continua congelado. Né? Então, vamos lá. So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans. E aí? O que que ele tá dizendo aí? Então você pode... Me... Me manter... Inside dentro... Dentro... Do bolso. De quê? Estudinho rasgado. Legal. Alguém mais vai falar aí? Fica à vontade. Me close till your eyes meet. You won't ever be alone. Wait for me to come home. E agora? Quem se arrisca, além dos que já tentaram, vamos lá. Quero ouvir outras vozes aí, gente. Temos mais gente de volta. Essa eu lembro da aula passada. Lembra? Holding me closer. Aí o till. Lembra que o till é uma abreviação de until? E que por uma questão de licença poética ou de, né, musicalidade... As pessoas, e também na gíria do dia a dia, né? As pessoas abreviam esse till, né? Então, holding me closer until virou till apenas, our eyes meet. Ou seja, me abraçando apertado, me abraçando, né? Nossos olhos se encontrarem. De pé, até, né? E aí o until, né? O until, que tem um pouquinho de diferença do still, né? O still que a gente falou lá atrás, ele também ele é um ainda, né? Ele é mais ainda do que até, né? Esse aqui é até, né? Que é o until. Então, me abraçando apertado até que nossos olhos se encontrem, né? Até que nossos olhos se encontrem. Você não estará. Quem lembra disso aqui? Isso aqui é a forma contraída, negativa, né, de futuro, do verbo to be no futuro. Então,
O positivo seria, né? Uma afirmação, né? Seria you will, né? You will be alone. Você estará sozinho. Aqui é uma negativa, né? É you will not. You will not. You will not vira won't, tá? Então, é, will not vira won't. Deixa eu escrever aqui para todo mundo que o will not é igual a, pode ser substituído por won't, né? É a forma contraída, ok? Do not não vira don't, will not vira won't, ok? Mandei para vocês. Próximo. Loving can heal. A boa pode curar, né? Loving can mend your soul. Amar pode remendar sua alma. And it's the only thing that I know. E é a única coisa que eu conheço, que eu sei, que eu sei. I swear it will get easier. Aí, ó. Aí uma mensagem positiva. E aí? Tá ficando um pouco mais difícil, né? E aí? I swear it will get easier. Quem se arrisca? Deixa eu ver. Eu espero. Não, quase. Não é, quer dizer, não é quase. É um pouco diferente mesmo. Não é espero. Eu juro. Boa. Eu juro que... Isso vai ficar fácil. Vai ficar mais que fácil. Vai ficar mais fácil. É, justamente. É... Esse get dá a conotação de que ainda vai ficar, né? Ainda vai melhorar, né? Vai gradativamente mudar a situação, né? Para uma situação mais fácil. O get. O fácil aí tá diferente também, né, professor? Oi? O nome fácil, easier, e easier tá easier. Diferente, né? Isso. Easier. Só que aqui o easier lembra do a outra coisa, né? De gramática. Quando tivermos o ER, o ER no final, que é mais, né? Que é um acréscimo, digamos assim. É, não é um acréscimo, né? Que eu quero dizer, mas eu acho que vocês compreenderam, né? Que vai intensificar. Advérbio de intensidade. De intensidade. Intensificar, intensidade, exatamente. Então. Advérbio de intensidade. Ótimo. Então, assim, easier, colder, colder, mais frio, hotter, mais quente, better, melhor, né? Vai ficar melhor. Então, o get easier vai gradativamente ficar mais fácil, né? Então, I swear it will get easier. Eu juro que vai ficar mais fácil. Né, que vai melhorar. No final das contas, é que vai melhorar. É, remember that with every piece of you. A gente tem mais 10 minutinhos. É, lembre-se disso. Lembre-se que. Lembre-se que cada pedaço. Ah, tá correto. Lembre-se disso, né? No contexto aqui é isso mesmo. Lembre-se disso com. Com cada pedaço. De você. Então, é, cada parte, remember that with, com cada parte, com cada pedaço, com cada pedacinho seu. É, and it's the only thing we take with us when we die. E aí, quem arrisca a frase inteira? E essa é a única coisa que... Falhou. Nós é a única coisa que... Nós levamos quando nós morremos. Legal. É isso mesmo. We made these memories for ourselves.
Where eyes are never closing, hearts were never broken, times were as frozen still. So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me close until our eyes meet. You won't ever be alone. Desculpa estragar a música, tá, gente? É muito, muito bacaninha essa música, né? E aí? E aí? And if you hurt me, that's okay, baby. Only words bleed. E se você... Tá tudo bem, bebê. É, palavras, sangue. E se você me machucar, tudo bem, baby. Apenas palavras sangram. Apenas as palavras sangram. The page you just hold me and I won't ever let you go. Então ele reforça mais uma vez a fidelidade dele, né? Então, inside this page you just hold me. Quem se arrisca? Dentro dessas páginas você deve apenas me segurar e eu não vou te soltar. Peraí.